Em nome do povo, invocando a proteção de Deus e a luz do Divino Espírito Santo, iniciamos os nossos trabalhos. Convido a nossa segunda secretária, deputada Daniela, para fazer a leitura do texto bíblico e o resumo da ata da sessão anterior. Rogo-vos, pois irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é vosso culto racional. Romanos 12, 1. Resumo da ata da 24ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 20ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, realizada em 9 de abril de 2024. Presidente em exercício, senhor deputado Rodrigo Lago, primeiro secretário em exercício, senhor deputado Rafael, segundo secretário em exercício, senhor deputado Júlio Mendonça. Às 9 horas e 30 minutos, presente os senhores deputados Alana Marisol, Aloysio Santos, Ana do Gás, André Martins Rezende, Antônio Pereira, Ariston, Arnaldo Melo, Carlos Lula, Cláudia Coutinho, Cláudio Cunha, Daniela, Davi Brandão, Doutor Iglésio, Edna Silva, Fabiana Vilar, Fernando Braz, Florêncio Neto, Francisco Nagibe, Emetério Eba, Iracema Vale, Janaína, João Batista II, Jota Pinto, Júlio Mendonça, Júnior França, Leandro Belo, Mical Damasceno, Neto Evangelista, Osmar Filho, Otelino Neto, cadê? Pará Figueiredo, Rafael, Ricardo Arruda, Ricardo Seidel, Ricardo Amaral, Roberto Costa, Rodrigo Lago, Solange Almeida, Wellington do Curso, Zé Inácio. Ausentes a deputada doutora Viviane e o deputado Glauber Cutrim. O presidente em exercício, deputado Rodrigo Lago, em nome do povo, invocando a proteção de Deus e a luz do Espírito Santo, declarou aberta a sessão. Determinou a leitura do texto bíblico e da ata da sessão anterior, que foi aprovada, e do expediente que foi encaminhado à publicação. No horário destinado ao pequeno expediente, concedeu a palavra ao deputado Rafael, Jota Pinto, Francisco Nagibe e Wellington do Curso. Não havendo mais oradores inscritos neste turno dos trabalhos, a presidente, senhora deputada Iracema Vale, assumiu a direção dos trabalhos e declarou aberta a ordem do dia, anunciando em segundo turno a tramitação ordinária do projeto de resolução legislativa 007/2024, de autoria do deputado Roberto Costa, que foi aprovado contra o voto da deputada Andréa Martins Rezende, e o projeto de resolução legislativa 027/2024, de autoria da deputada Janaína, que também foi aprovado, e os dois encaminhados à promulgação. O projeto de lei de número 659/2023, de autoria da deputada Mical Damasceno, foi transferido devido à ausência da autora do projeto de resolução legislativa de número 017/2024, de autoria da mesa diretora, foi retirado da ordem do dia devido ao recebimento de emenda substitutiva. Em primeiro turno de tramitação ordinária, foi aprovado o projeto de resolução legislativa de número 016/2024, de autoria do deputado Ricardo Seidel. No primeiro horário do grande expediente, não houve orador inscrito. O deputado Wellington do Curso falou pelo bloco União Democrática e o deputado Otelino Neto falou pelo bloco Juntos pelo Maranhão. E o deputado Neto Evangelista falou pelo bloco Parlamentar Unidos pelo Maranhão. No tempo reservado aos partidos e blocos, não houve indicação de deputados e nem expediente final. Nos termos do regimento interno, a presidente determinou a inclusão na ordem do dia da sessão ordinária de quarta-feira, 10 de abril, das seguintes proposições. Em segundo turno, projetos de lei de número 697 e 711 de 2023 e 094 de 2024, todos de autoria do deputado Cláudio Cunha, e os requerimentos de número 039 de 2024, de autoria do deputado Fernando Braide, e 140 de 2024, de autoria do deputado Roberto Costa. Nada mais havendo a tratar, a sessão foi encerrada e lavrado o presente resumo, que lido e aprovado será devidamente assinado. Plenário, deputado Najib Aiken, do Palácio Manuel Beckmann, 10 de abril de 2024. Ata lida e considerada aprovada. Concedo a palavra ao nosso primeiro secretário, deputado Emetério Eba, para fazer a leitura do expediente. Projeto de resolução legislativa número 040/2024, de autoria dos deputados Iracema Vale, Antônio Pereira e Roberto Costa. Requerimento 141/2024, de autoria do deputado Davi Brandão. Requerimento
142/2024, de autoria do deputado José Inácio. Indicações 379/383/2024, de autoria do deputado Wellington do Curso. Indicação número 384/2024, de autoria da deputada Solange Almeida. Está lido o expediente, presidenta. Expediente lido e encaminhado à publicação. Suspendo a sessão por 5 minutos. Tem algum orador inscrito? Na ordem do dia? No pequeno expediente? Não, nenhum dos dois. Vou suspender a sessão por 5 minutos. Muito bom dia para você que está nos acompanhando aqui, acompanhando a programação da TV Assembleia, TV do Parlamento Estadual. 10 de abril, quarta-feira, a presidente Iracema Vale deu início à segunda sessão plenária da semana. Você acompanha imagens ao vivo aí da mesa diretora. A presidente Iracema Vale ao centro da mesa, a líder do Parlamento Estadual. A sessão foi suspensa por alguns minutos, daqui a pouquinho os deputados retomam os trabalhos aqui no plenário. 13 deputados estão presentes aqui no plenário na GBIAC. Os trabalhos estão apenas começando. Logo mais, você pode acompanhar os pronunciamentos dos deputados estaduais, a ordem do dia, que é o momento em que eles deliberam sobre os projetos de leis e matérias em tramitação na casa. Grande expediente, que é um outro momento de pronunciamento, tempo dos blocos e partidos. 13 deputados já estão presentes, entre eles a presidente Iracema Vale, deputada Iracema Vale, presidente da Assembleia Legislativa.
Lembrando que esta é a segunda sessão plenária da semana. As sessões acontecem sempre de 9h30 da manhã, a partir das 9h30 da manhã, com transmissão ao vivo aqui pela TV Assembleia e também pelas redes sociais do Parlamento Estadual. É um momento de transparência onde você, enquanto cidadão, pode acompanhar os trabalhos dos representantes do povo aqui no Legislativo Estadual. Ontem teve sessão plenária, nós acompanhamos os principais destaques dos trabalhos aqui no plenário. O deputado Rafael, por exemplo, subiu à tribuna ontem, falou um pouquinho sobre esse fim do período da janela partidária. O deputado J. Pinto também foi outro deputado a se pronunciar na sessão plenária de terça-feira, destacando os investimentos do governo do estado na área da segurança pública. Ontem, durante a primeira sessão plenária, o deputado Francisco Najib também subiu à tribuna e anunciou obras do governo do estado na região de Codó, obras de infraestrutura que vão beneficiar o município. No tempo dos blocos e partidos, que já é o tempo final praticamente da sessão plenária, ontem os deputados Rodrigo Lago e Neto Evangelista também destacaram ações do governo do estado. Inclusive, o deputado Neto ressaltou a importância da abertura da campanha de vacinação contra a febre aftosa que foi realizada em Imperatriz. Esses destaques você sempre acompanha em nossas redes sociais e também pela programação da TV Assembleia. 9h43. Você está acompanhando a programação da TV Assembleia, imagens ao vivo do plenário na GBI, que é o centro da mesa diretora, a presidente do Parlamento, deputada Iracema Valle. Os deputados no plenário solicitam que registrem presença. A gente vai reiniciar os trabalhos. Aí, a presidente solicitou que os deputados que já estão presentes no plenário registrem a presença para que os trabalhos possam ser recomeçados e aí os pronunciamentos possam dar início aos pronunciamentos do dia. Vários deputados já presentes aqui no plenário na GBI, entre eles deputado Arnaldo Melo, ex-presidente da Casa, deputado Emetério Eba, deputado Carlos Lula, deputado Neto Evangelista, que é o líder da base do governo aqui na Assembleia Legislativa, deputado Florêncio Neto, deputada Andréa Rezende, entre outros tantos deputados já presentes para dar início a mais um trabalho aqui no plenário. Esse é o ponto central do trabalho dos deputados estaduais, claro, entre outras atividades, porque eles se reúnem nas comissões parlamentares, em audiências públicas, em reuniões com categorias, em reuniões com a presidência, também fora da casa, nas suas bases, eles também executam atividades parlamentares, mas aqui é o ponto central de atividade dos parlamentares estaduais. É aqui no plenário que eles deliberam sobre os projetos de lei que transformam a vida dos maranhenses, projetos de lei que beneficiam o desenvolvimento do estado, entre outras matérias, aprovam também projetos que vêm do Poder Executivo, no sentido de sempre, claro, beneficiar a população maranhense. 9h45, 22 deputados já registraram presença na sessão plenária desta quarta-feira, que logo, logo começa com os pronunciamentos. A sessão plenária foi suspensa por alguns minutos pela presidente Iracema para que os deputados possam registrar suas presenças e assim darem início aos trabalhos desta quarta-feira, dia 10 de abril. Lembrando que logo após a sessão, os principais pronunciamentos sempre ficam disponíveis para o telespectador, para o internauta, tanto durante a programação da TV Assembleia, no YouTube da TV Assembleia e também pelas redes sociais da Assembleia Legislativa. Você pode acompanhar os trabalhos dos deputados também em tempo real, enquanto a sessão plenária acontece ao vivo aqui pela TV Assembleia, também acompanha em tempo real pelas redes sociais. Thank you.
23 deputados estaduais já presentes aqui no plenário. Lembrando que a Assembleia Legislativa do Maranhão é composta por 42 deputados estaduais, entre eles a presidente Iracema Vale, a primeira mulher a assumir o cargo de líder do Legislativo Estadual em 188, no caso 189 anos da Assembleia Legislativa do Maranhão. Nessa legislatura, nós temos a maior bancada feminina, são 12 deputadas estaduais eleitas. Entre os 42, 12 são mulheres, deputadas eleitas pelo povo do Maranhão. Tá aí imagens ao vivo do plenário, você acompanha imagens dos deputados, assessores, servidores da Casa Legislativa, já prontos para darem início a mais uma sessão plenária. A sessão plenária é um momento em que os deputados trazem os pronunciamentos, destacam as suas ações enquanto parlamentares, o que foi realizado na base, destacam também as ações do governo do estado, fazem críticas também no sentido de melhorar o trabalho do poder público, né, em benefício da população, também apresentam seus projetos de lei, suas propostas em várias esferas, no setor da economia, da educação, da saúde, da cultura, entre outros setores, entre vários setores, que eles apresentam projetos de lei que possam transformar, claro, para melhor a vida da população maranhense. 9:48, daqui a pouquinho a sessão plenária será recomeçada e você pode acompanhar os trabalhos ao vivo aqui pela TV Assembleia. Imagens em tempo real do plenário, deputado Najib Aikel. Tá, imagens dos deputados, você pode acompanhar imagens dos deputados Rodrigo Lago, Fabiana Vilar, deputado Fernando Braz, deputada Daniela, deputado Carlos Lula, entre outros deputados. Também durante a semana, vale ressaltar que além do plenário, os deputados se reúnem nas comissões. Nas terças-feiras à tarde tem a reunião da CCJ, que é a Comissão de Constituição e Justiça, que é a comissão que avalia a legalidade e a constitucionalidade dos projetos de lei e das matérias que tramitam na casa. Dia de quarta-feira é dia de reunião da Comissão de Assuntos Econômicos, que quem preside é o deputado Júlio Mendonça. E também na quarta-feira à tarde tem reunião da Comissão de Saúde, aqui da Assembleia Legislativa. São comissões temáticas onde os projetos de lei, de acordo, claro, com a temática da comissão, são avaliados para receberem parecer favorável ou não dos deputados estaduais. 9:50, quase 10 horas da manhã desta quarta-feira, imagens ao vivo do plenário na GBI, que vários deputados já presentes, 28 deputados já registraram presença para participarem dos trabalhos desta quarta-feira. A presidente Iracema Vale logo mais retoma os trabalhos, dá início, né, à sessão plenária de fato desta quarta-feira. Reaberta a sessão. Nenhum orador inscrito no pequeno expediente. Presidente Iracema. Oi. A senhora tinha
Suspendida a sessão, é? Sim, suspendi. Então, me conceda um pequeno expediente, por gentileza. Muito obrigado. Posso com a palavra o deputado Wellington do Cus. Senhora Presidente, demais membros da mesa, senhoras e senhores deputados, internautas, galeria, imprensa, população do Estado do Maranhão, que Deus seja louvado, que Deus tenha as suas mãos poderosas sobre o Estado do Maranhão, sobre a sua população. Ontem eu estive na escola estadual, o IEMA, Bacelar Portela, fazendo a fiscalização com o nosso projeto de olho nas escolas. E aí estivemos fiscalizando reclamação de pais e alunos, que já era 9 de abril e a escola não havia funcionado ainda, não tinha iniciado as aulas ainda. Entrei em contato com o governo do Estado, por meio da Secretaria de Educação, secretário Felipe Camarão, e fui pessoalmente fiscalizar a escola. Ao chegar à escola, após a sessão, fui à escola e ao fiscalizar a escola, detectamos, identificamos os problemas, os pais já estavam lá, fizemos uma visita em loco, fizemos uma inspeção e as aulas já retomam amanhã. Dia 11 de abril, primeiro ano, o acolhimento na quinta e na sexta-feira, e a partir da segunda-feira, segundo e terceiro ano, retomando as aulas na terça-feira. Nosso trabalho incansável em defesa do povo do Maranhão, na fiscalização, para que a educação pública seja realmente de qualidade e as pessoas possam mudar de vida, transformar suas vidas por meio da educação, assim como o professor e deputado Wellington do Cus tem transformar a vida de muitas pessoas por meio do curso Hélito, e assim como a minha vida também foi transformada pela educação pública de qualidade. Senhora Presidente, demais pares, deputados, deputadas, eu quero iniciar fazendo um agradecimento a Deus por me dar forças, me confortar, e aos demais pares, deputados, que na noite de ontem eu subi 36 mensagens de vocês. Mensagens carinhosas, mensagens de apoio, e a todos vocês, da presidente Iracema aos demais deputados. E agradecer os abraços carinhosos, fraternos, da minha irmã Daniela, muito obrigado, pelo ombro, pelo abraço carinhoso. Obrigado, Andréia, pelo abraço, pelo carinho. Fabiana Vilar, Cláudia Coutinho, Viviane, muito obrigado a vocês que estão na presença hoje, dos nossos olhares aqui na tribuna, pelo carinho de vocês. Aos demais pares, presidente Arnaldo, Lula, Leandro, Rodrigo, a todos vocês, Emetério, em especial minha presidente Iracema. Obrigado pelas palavras de ontem e obrigado pelo abraço carinhoso, fraterno, acolhedor. Muito obrigado. E é por isso que eu sou leal à senhora. E ontem também nós temos uma decisão que trata a direção da mesa, mas independente de qualquer coisa, foi a primeira, foi a segunda, e quantas vezes for necessária, eu estou com a minha presidente. Eu tenho uma presidente da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão. Muito obrigado, meu presidente. Receba a população? Receba a nossa solidariedade, deputado. E a população do Estado do Maranhão. Recebemos muitas palavras de incentivo, de apoio, da imprensa também. Olhando aqui já, querida Carla, e a todos os nossos jornalistas, a qual eu tenho respeito, carinho, admiração por todos. Ontem foi o dia que eu dei mais entrevista, das 17h30 até as 22h, entrevista no Ponto Continuando, entrevista para... Fiz um videozinho para a TV Mirante e assim por diante. Então, agradeço o carinho, o apoio, a atenção de todos. Vou me ater ao julgamento de forma bem rápida, só para fazer alguns destaques que eu considero de suma importância. Primeiro deles, com relação ao dia histórico. Você abre as redes sociais, você abre os jornais e você vê o destaque. TRE caça mandato do deputado Hélito do Cus. Então, algo que você via na ditadura, você via na década de 60,
regime militar, e nos dias de hoje você se confronta com uma matéria jornalística e de um cunho tão forte, tão traumático. Em primeiro lugar, destaquei ontem e vou falar novamente. Não cometemos nenhum crime, não cometemos nenhuma ilegalidade, nenhuma irregularidade, nenhuma fraude, nem eu, nem o partido. E isso é constatado, é verificado nos autos pelo relatório do Dr. Gonçalo, relator do processo. E também pelo Ministério Público. O Ministério Público não reconhece, não identificou, investigou e não identificou nenhuma fraude, nenhuma máfia. E é por isso que nós vamos recorrer ao TRE, vamos fazer os recursos necessários ainda no Estado do Maranhão, ainda na Justiça Eleitoral. Eu confio em Deus e confio na Justiça do Estado do Maranhão, na Justiça Eleitoral, para sensibilizar os magistrados, sensibilizar a corte, para que eles possam compreender de que não houve nenhuma fraude, está demonstrado nos autos. E, no mais, o que eu tenho para falar é isso. Não ataque em momento algum o judiciário maranhense, o judiciário brasileiro. Eu, em particular, sou defensor do judiciário nesta casa. Homens honrados do judiciário maranhense. Então, nunca utilizei a tribuna para fazer ataque. Pelo contrário, tenho defendido todas as vezes que necessário nesta casa. Fiz defesa nesta casa do desembargador Baima, por achar a injustiça que fizeram com o desembargador Baima. Defendi aqui também a gestão Dr. Paulo Velten, Tribunal de Justiça do Estado do Maranhão, com relação aos ataques na imprensa nacional dos gastos no Tribunal de Justiça. Defendo permanentemente o judiciário, os magistrados do Estado do Maranhão. Libero o áudio. Ao judiciário e a decisão do judiciário. Pelo contrário, eu faço é apelar pela sensibilidade. Faça apelar pela benevolência, pela complacência, para que possamos reverter. Vamos apresentar isso. Nos autos, vamos fazer o recurso. Vamos apresentar o recurso e, com certeza, nós vamos reverter. Mais uma vez, não cometemos nenhum crime. Não cometemos nenhuma irregularidade. Nem eu, nem o deputado Fernando Bright, e muito menos o partido. Isso está comprovado pelo relator, está comprovado também pelo relatório do Ministério Público. No mais, só agradecer a Deus, a população do Estado do Maranhão, agradecer aos meus pares deputados pelo carinho, pela atenção, solidariedade de todos vocês, da imprensa, e a luta continua, podem ter certeza disso. Ontem me perguntaram se ia abalar em alguma coisa na nossa pré-candidatura à Prefeitura de São Luís. Não mude nada, não abale nada. Continuo pré-candidato a prefeito de São Luís. Tenho no meu partido, Partido Novo, a segurança jurídica para disputar a Prefeitura de São Luís, e não mudou em nada. O campo está aberto, vamos apresentar propostas, soluções para os problemas de São Luís. Acreditamos na nossa entrada no segundo turno e acreditamos na nossa vitória para a administração São Luís a partir de 2025. Então a luta continua, nada vai nos abalar, nada não vai nos abater, e mais uma vez, acredito em Deus e acredito na justiça do Estado do Maranhão. Que Deus seja louvado, que Deus tenha as suas mãos poderosas sobre o Estado do Maranhão, sobre a sua população. Aqui nesta casa, meus nobres pares, meu presidente Arnaldo, tem um deputado que trabalha com muita seriedade, com muita responsabilidade, que nunca faltou, que nunca chegou atrasado, que tem honra de ser deputado, que tem orgulho de ser deputado. Eu amo o que eu faço, sou apaixonado pelo que eu faço. E todos vocês são testemunho. Não sou deputado de picuinha, de fofoca, de fuxico, de estar em gabinete. Trato com muita seriedade, muita responsabilidade. Arestas que eu tinha na gestão passada, com Rodrigo Lago e Carlos Lula, por exemplo, totalmente aparados. Até porque Carlos Lula, por exemplo, foi meu advogado em 2012. Tenho carinho, tenho respeito, admiração e confiança. Eu coloquei o meu futuro em 2012 nas mãos do doutor Carlos Lula. Os melhores e maiores eleitorais do Estado do Maranhão. E até hoje ainda continua me ajudando, continua orientando. Então agradeço a Carlos Lula pela orientação, pelo trabalho. E
destaco, mais uma vez, na tribuna desta casa, o respeito que eu tenho por cada um de vocês na atual legislatura, e a luta continua, podem ter certeza disso. Muitas vitórias ainda virão. Com a palavra o deputado Leandro Belo. Presidente, mais uma vez, muito obrigado. E a senhora é uma pedra preciosa nas nossas vidas. Muito obrigado, meu amor. Presidente, eu vou inverter com o deputado Fernando Braide. Autorizo. Tá bom. Com a palavra o deputado Fernando Braide. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas parlamentares, galeria, imprensa, todos que nos assistem de forma remota também pelos canais do TV Assembleia. Hoje um dia, para mim, de muita tristeza e de indignação. Mas antes disso, claro, que eu sempre gosto de ter o sentimento de gratidão, agradecer a cada mensagem de carinho, de apoio que eu recebi dos amigos, dos familiares e principalmente dos colegas da casa que sabem o tanto difícil que é conquistar um mandato parlamentar, o tanto que é difícil de estar aqui nessa casa e, infelizmente, tentar ter um mandato cassado, um mandato rasgado, através de uma judicialização da política que se encontra no nosso Brasil. É muito triste os candidatos que não são eleitos, que o povo não quis que eles estivessem nessa casa, mas eles tomaram tal tipo de medida, tentando prejudicar o andamento do trabalho, o andamento da democracia do nosso país. Sinto só lamentar a decisão de ontem do TRE. E cada dia que passa, eu insisto ainda nessa questão do julgamento ter sido injusto, de não haver fraude à cota de gênero realizada pelo meu partido. E ontem ficou, no meu ponto de vista, caracterizado mais uma vez. Me chamou a atenção a divergência dos julgadores, principalmente que foram a favor da cassação, onde dos 5 julgadores tivemos 3 votos diferentes. Um, na seu ponto de vista, só uma candidata é fraude. Para 2, são 2 candidatas que são fraude. E outros 2 chegaram a dizer que 3 candidatas eram fraude, onde a terceira candidata, nem os acusadores botaram ela nem participou da eleição, ela foi indeferida lá no começo, mas assim mesmo teve julgador entendendo que ela também é fraude. Então, assim, não houve nem consenso dos julgadores se consideraram fraude. Isso, para mim, é mais uma prova de que realmente não houve robustez dos acusadores, não houve uma prova concreta, não houve uma demonstração do conluio de fraude. Então fica aqui meu sentimento de tristeza e de indignação, e que o TRE olhe novamente e dizer que eu irei recorrer até a última instância, até onde for possível, porque a justiça gosta de ter suas decisões acatadas, que decisão judicial se incumpre. Mas eles também têm que lembrar da decisão do povo, que essa sim eu digo, essa é a mais importante. A decisão do povo deve ser honrada e deve ser respeitada. E a nossa justiça brasileira não vem seguindo esse entendimento. Então fica aqui minhas palavras, que como eu já disse, pode não ser agora durante essa legislatura, mas no futuro a justiça irá reconhecer esse absurdo que anda fazendo. Assim como eu uso referência aqui, nosso ex-governador Jackson Lago, que o povo escolheu o governador do nosso estado, a justiça o retirou do Palácio dos Leões, e essa mesma justiça, no futuro, reconheceu a inconstitucionalidade. Então, que fica aqui meu atestado, que eu já venho dizendo desde hoje, e peço encarecidamente para a nossa justiça maranhense, para a nossa justiça brasileira, olhar com mais carinho e atenção esses casos. Não é justo, eu não consigo acreditar que a nossa justiça anda punindo quem não cometeu nenhum erro. É necessário haver um olhar mais atento e mais especial sobre essas questões. E é bem claro também, só é fraude quando há prova robusta, quando não se tem dúvidas que houve um conluio
das candidatas do partido. Então, mais uma vez, eu volto a repetir, não houve provas robustas, tivemos dois julgadores a nosso favor, tivemos o Ministério Público também, que não conseguiu identificar nenhuma prova robusta de fraude. Então, fica aqui meu pedido para mais atenção nesse caso. Muito obrigado. Com a palavra o deputado Leandro Belo. Bom dia, senhores deputados, senhoras deputadas. Cumprimento a mesa em nome da nossa presidente, deputada Iracema. Cumprimento a todos da comunicação. Subo hoje na tribuna, meus amigos, para falar, enaltecer o crescimento do PT nessa janela partidária, deputado Lula. PT que saiu de um prefeito e hoje conta com 8 prefeitos de mandato, fora 25 pré-candidaturas a prefeito e mais 15 para vice. O PT, que é um partido tão adorado em nosso Maranhão, tão adorado em nossa região, onde beira seus 80% de aprovação no governo do presidente Lula, que assumiu ano passado deputado segundo. E eu me orgulho de ser eleitor do presidente, de ser admirador desse partido que tão cresce em nosso Maranhão, mais ainda com a gestão e a presidência do presidente Francimar, na qual quero registrar que, devido a todo o seu esforço, com toda a sua equipe, o partido vem crescendo. Quero destacar algumas candidaturas nesse ano para prefeito, como a do meu amigo Almedinha e Afonso Cunha, do Marcelo Jorge em Godofredo Viana, do vereador Pasolini em Central, do seu Chiquinho em Codó, uma das maiores cidades do Maranhão, pai do meu amigo, do nosso amigo deputado Najib. Ou seja, o partido que tinha apenas um prefeito, deputado Najib, estamos aí na expectativa de elegermos aí quase mais de 20 prefeitos nessas eleições de 2024, que está perto de acontecer. Faço questão de registrar, deputado Antônio Pereira, esse fato devido à minha admiração no partido. Não sou filiado no PT, sou filiado no Podemos, mas acredito que o Partido dos Trabalhadores é um partido muito importante para o nosso Estado. Afinal de contas, é o partido do presidente Lula, que está fazendo uma grande gestão em todo o país, e principalmente para o Maranhão. Prova disso é os mais de 30 ministros que já vieram em nosso Estado, e não vem só com conversa, vem com benefícios concretos para melhorar a vida dos maranhenses. E o governador Brandão é sabedor disso e só tenho que agradecer de estar coincidindo o seu mandato com o mandato do presidente Lula, onde eles estão vendo para o nosso Maranhão. Quero também registrar que é o partido do atual vice-governador do Estado, meu amigo, professor Felipe Camarão, atual secretário de Educação, onde ele foi muito importante também em toda essa conjuntura. Quero também falar do presidente da federação, que vai ser o amigo do deputado Márcio Gerri, porque fora o PT, tem o PC do B e o PV do deputado Adriano Sarney, onde com esses personagens o partido cresceu bastante e vai crescer muito mais. Quero também dizer dessas candidaturas, do Almedinha em Afonso Cunha, onde é uma candidatura bastante competitiva, onde o município precisa de mudança, precisa sair da gestão do atual prefeito para uma gestão com boas perspectivas. E eu acredito muito na pessoa do Almedinha, como na pessoa do Pasolini, Central, e no amigo Marcelo Jorge, que já foi prefeito de Godofredo Viana, e tenho certeza que vai voltar ao município para fazer uma boa gestão. E o Partido dos Trabalhadores está à disposição para o ajudá-los.
Eram essas as minhas palavras. Com a palavra, o deputado Rio do Amaral. Bom dia, deputados, deputadas, povo do Maranhão, em especial da região Tocantina, Imperatriz. Senhores deputados, venho dar destaque no dia de hoje ao nosso atendimento no gabinete social na cidade de Imperatriz, que abrange não somente a cidade de Imperatriz, mas toda a região Tocantina. E no dia de ontem, nós tivemos a honra de somente este ano ultrapassarmos mais de 1.000 atendimentos na área médica no nosso gabinete. Atendimentos esses, todos frutos do voluntariado de amigos, de pessoas que recorrem à nossa iniciativa de, através do programa Viva Saúde, trazer para o povo de Imperatriz um atendimento digno, humanizado e padronizado de acordo com o que a gente pensa que o SUS poderia estar oferecendo para a cidade de Imperatriz. E ontem, depois do doutor André prestar o serviço no nosso gabinete, nós ultrapassamos esse mais de 1.000 atendimentos somente este ano. Atendimento, deputado Júlio, que vai desde a ortopedia, a oftalmologia, a dermatologia, a clínica médica, urologia, nefrologia, proctologia, pediatria, várias outras especialidades de filhos de Imperatriz como eu, que se importa com o povo e sabe que nesse momento crítico que vive a saúde da nossa cidade, aonde o mínimo muitas vezes não é ofertado, e se voluntariam e ofertam para o nosso gabinete e acabam trazendo o mínimo necessário. Ontem, por exemplo, o doutor André atendeu mais de 70 pessoas na oftalmologia. Isso nos alegra muito, fazendo diminuir ainda mais a fila. No próximo sábado, a gente vai estar atendendo tanto... Vamos estar atendendo tanto na... No nosso gabinete, vamos estar atendendo a pediatria, vamos estar atendendo ultrassonografia e também a cardiologia durante todo o dia de sábado. E sabendo que cada vez mais, deputado Ariston, o atendimento tem sido ampliado, nós tínhamos três gabinetes que atendiam lá dentro, três consultórios. Agora, na outra semana, vamos estar ampliando, vamos estar mudando de prédio e vão estar sendo, deputado Júnior França, ampliado para 6 gabinetes que vão estar sendo tendo atendimentos semanais ao mesmo tempo, por conta da demanda muito grande que a gente está tendo. E quando aparece a demanda, a gente tem que estar ampliando. Isso fora exames que são sendo feitos fora do gabinete, ofertados por amigos, exames laboratoriais, exame de vista, exames de urológicos que são feitos, exames diversos que são feitos, mas só no nosso gabinete, o nosso projeto Viva Saúde, ontem completou mais de 1.000 pessoas atendidas. Fico muito feliz pelas parcerias de poder ofertar à população de Imperatriz o que ela tanto merece, mas principalmente quando eu chego no gabinete, quando saio, as pessoas poder agradecer e dizer que Imperatriz tem um deputado presente, um deputado que se preocupe, um deputado que é oferta à população que ela mais precisa. Agradeço a todos os parceiros, também o atendimento da fisioterapia lá, através da doutora Drica, que todos os dias está lá, é a primeira a chegar e a última a sair, atendendo as pessoas que muito precisam da fisioterapia. Um atendimento também muito humanizado, muito digno e que também favorece a nossa população. Muito, muito grato também pelo voluntariado dela em poder atender o doutor Anísio,
Ontem o doutor André, doutor Paulo Jacomini, doutor Alberto, doutor Robson, ortopedista, vários parceiros, doutor Lorival, vários parceiros que se apresentam, que, doutora Daniela, vários parceiros que se apresentam e ajudam, e eu sou muito grato por ele. Viva a saúde! Com a palavra, o deputado Najib. Bom dia, senhores e senhoras, deputados, deputadas, galeria, imprensa, internauta. Hoje eu trago aqui a essa tribuna o destaque de que minha cidade, Codó, completará 128 anos de história. E a pergunta que faço para os codoenses é: o que temos para comemorar? Eu pude contribuir muito com os avanços e o desenvolvimento da minha cidade natal quando fui prefeito. Posso citar diversas e inúmeras obras, mas quero aqui falar um pouco da nossa história. Eu, como estou deputado estadual, tenho atuado para melhorar a minha cidade através de ações, como posso citar aqui a entrega da ambulância para a UPA, os mutirões que realizei de catarata, pterígio, programa que criei, o Frango na Mesa, levando comida a quem precisa, ações sociais para mulheres e crianças, como a distribuição e consulta, distribuição de óculos para crianças e senhoras no Dia Internacional da Mulher, mas também atuando com a recuperação da MA-026, que hoje mesmo está chegando em Codó, a equipe do Governo do Estado, que vai recuperar as vias da entrada principal da cidade, porque no dia do aniversário da cidade, imagina os turistas chegando para participar de um show, como é que ficaria? E é com esse trabalho e é com estas ações de melhorar a vida dos codoenses é que venho aqui e subo nessa tribuna para parabenizar minha cidade pelos 128 anos de emancipação política. E, com certeza, com o coração cheio de esperança, eu tenho certeza que os codoenses voltarão a sorrir. O melhor ainda está por vir, mas eu posso dizer que Codó hoje não tem muito o que comemorar, porque é uma cidade do que muito já teve. Codó já teve UTI instalada, que hoje, infelizmente, está sendo praticamente fechada pela atual gestão. Codó teve o programa Mais Água, de distribuição de água e renda para a população, que hoje não existe mais. O apoio ao codoense empreendedor, que não tem mais. As feirinhas de Codó, o que nos resta hoje é saudade de muitas ações que antigamente existia e que hoje não tem mais. Posso citar a feirinha de Codó. E ontem mesmo recebi informações que o programa Travessia, que foi trazida pelo ex-governador Flávio Dino, e quando eu era prefeito, hoje não funciona na cidade. Mas precisamos também comemorar as conquistas que antes não tinha, e agora, na nossa gestão, quando era prefeito, conquistamos, que é o centro de parto normal, que é a clínica de hemodiálise, os novos 8 postos de saúde da cidade, os ônibus, as creches, a melhoria do IDEB e, claro, na assistência social, na época, Agnes Oliveira entregava enxoval para toda a população. O que eu posso dizer aos amigos e amigas é que conte sempre com o deputado Najib, iremos trabalhar incansavelmente para que nossa cidade possa ter dias melhores, que os codoenses possam trazer de volta a esperança no coração de voltar a sorrir. O melhor está por vir e eu tenho certeza que essa cidade tem povo trabalhador, povo aguerrido e que teremos em breve vitórias e dias melhores. Muito obrigado, senhor presidente.
Vamos passar a ordem do dia. Projeto de lei número 659/2023, de autoria da deputada Mical Damasceno, que inclui no calendário oficial do Estado do Maranhão o Dia Estadual de Conscientização e Mobilização de Combate à Tuberculose. Com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, relator deputado Glaubert Cutrim. Em discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai à sanção. Projeto de lei número 094/2024, de autoria do deputado Cláudio Cunha, que cria a campanha estadual de conscientização de saúde preventiva da mulher, com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, relator deputado Júlio Mendonça. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Projeto de lei aprovado, vai à sanção. Projeto de lei número 697/2023, de autoria do deputado Cláudio Cunha, sobre a realização de campanha estadual de aplicação de políticas públicas de incentivo para quem adotar um animal oriundo da rua ou de abrigos públicos ou privados e da outras providências. Com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, relator deputado doutor Iglesias. Em discussão, em votação, os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como estão. Aprovado e vai à sanção. Projeto de lei número 711/2023, de autoria do deputado Cláudio Cunha, que dispõe sobre o uso de telepsicologia para ajudar a combater a depressão no âmbito do Estado do Maranhão. Com parecer favoráveis das comissões de Constituição, Justiça e Cidadania, acatando emenda, relator deputado Fernando Braide, de Saúde, relatora deputada Cláudia Coutinho. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Aprovado e vai à sanção. Projeto de resolução legislativa número 017/2024, de autoria da mesa diretora, que altera a redação dos incisos 7 e 10 do artigo 264 do Regimento Interno da Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão, com parecer favorável da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, relator deputado Florêncio Neto. A proposição recebeu emenda nos termos do artigo 167 do Regimento Interno, que foi acatada pela Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, parecer 294/2024, relator deputado Florêncio Neto, e pela mesa diretora, parecer 003/2024, relator deputado Roberto Costa. Presidente. Em discussão... Senhor presidente, presidente, só para registrar minha abstenção. Deputado Carlos Lula também gostaria de se abster, presidente. Como os dois se abstiveram, em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Registrado as duas abstenções, vai para o segundo turno. Requerimento número 140/2024, de autoria do deputado Roberto Costa, solicitando que sejam discutidos e votados em regime de urgência em uma sessão extraordinária a ser realizado logo após a presente sessão os projetos de lei complementar número 002 e 003 de 2024 e o projeto de lei 154 de 2024, todos de autoria do Poder Judiciário. Em discussão... Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como estão. Requerimento aprovado. O projeto será incluído oportunamente na ordem do dia. Inscrito por 30 minutos, com direitos a partes, o deputado Neto Evangelista, no grande expediente.
Senhora presidente, deputado Iracema, senhores deputados, senhoras deputadas, todos que nos acompanham através dos meios de comunicação da Assembleia Legislativa do nosso Estado, eu venho a esta tribuna hoje para fazer alguns registros que julgo importantes do que foi falado ontem aqui na Assembleia, nesta tribuna, sobre o sistema de saúde, o Hospital Presidente Vargas, o Hospital de Caxias, o Hospital de Pinheiro, o Hospital de Balsas, enfim, todo o sistema de saúde. Eu inicio, deputado Otelino, inclusive pedi a Vossa Excelência, se estivesse na casa, que viesse ao plenário, que ia falar justamente do pronunciamento de Vossa Excelência ontem. Vossa Excelência registrou ontem que os médicos do Hospital Presidente Vargas estavam sem receber desde o mês de janeiro. Na fala de Vossa Excelência, disse o seguinte, abre aspas, eles reclamam que desde janeiro não recebem os salários pelos seus serviços. Fui informado ontem, de que teria sido pago o mês de janeiro, mas nós já estamos no mês de abril. Importante ressaltar, senhores deputados e senhoras deputadas, que como já adiantado pelo nobre deputado Otelino Neto, o mês de janeiro de fato já havia sido pago. Foi pago essa semana. O mês de fevereiro, a empresa médica estava com problema de certidões para poder receber o pagamento, o Estado não pode fazer. O mês de março, a empresa acabou de dar entrada no pedido de pagamento dos médicos. Agora, é importante ressaltar que é corriqueiro no Maranhão, e eu dei uma pesquisada, em todos os outros estados da federação, deputado J. Pinto, que os serviços médicos geralmente ficam 2-3 meses sem o pagamento e vai se pagando de acordo como é dado entrada na documentação. Isso não é de agora. Eu, inclusive, uma matéria do jornal Imparcial, de novembro de 2018, diz o seguinte, médicos ameaçam fazer paralisação próxima terça-feira, dia 4. Categoria decidiu fazer paralisação no próximo dia 4 para reivindicar a regularização dos salários que, segundo o CRM Maranhão, estão atrasados há 3 meses. E uma fala aqui do finado ex-presidente do CRM, Abdomurá, abre aspas, os médicos não receberam outubro e algum, isso, essa matéria é de novembro, tá? Os médicos não receberam outubro e alguns nem o mês de setembro. Os médicos já toleraram até demais. Tem médico que recebeu agosto há pouco tempo e a grande maioria não recebeu setembro nem outubro e já vai vencer o mês de novembro. O médico também tem contas a pagar, como todo mundo. Fica insustentável e o Conselho está preocupado. Isso em 2018, na gestão do ex-governador Flávio. Eu não acho que o ex-governador Flávio é caloteiro. Eu não acho que a ex-governadora Rosiana era caloteira. Eu não acho que o ex-governador Zé Reinaldo era caloteiro. Como o governador Brandão, o governo Brandão também não é caloteiro, como citado por Vossa Excelência. O que me chama a atenção, e eu me recordo muito bem, deputado Lura era secretário de saúde do Estado, eu lembro quando eu visitava alguns municípios, e vou citar especificamente aqui o município de São João dos Patos, minha cidade natal materna. Quando eu chegava lá, alguns prestadores de serviço da UPA me requisitavam que ajudasse ao recebimento do pagamento, em alguns casos atrasados, no caso do laboratório, lembro muito bem, 4 meses.
O que é que eu fiz à época? Fui até a Secretaria de Saúde conversar com o secretário Carlos Lula, pedi que fosse, de fato, feito o pagamento, porque não podia parar o serviço. Isso é devido a quê, senhores deputados e senhoras deputadas? Obviamente, devido ao subfinanciamento que existe no Sistema Único de Saúde. Que o governador Brandão, esse ano, fazendo o dever de casa, em comum acordo com o governo do presidente Lula, conseguiu sair de 30 milhões para 46 milhões o repasse mensal. Mas o custeio mensal são de 300 milhões, deputado Segundo. Existe um subfinanciamento que, de fato, tem que se fazer um malabarismo muito grande para não deixar o serviço parar. O deputado Lula sabe muito bem disso, que ele fazia muito bem isso na secretaria. Então, não é diferente o que acontece hoje para o que acontecia nos governos anteriores. E nem por isso eu acho que algum dos governos anteriores seja caloteiro. Vossa Excelência trouxe uma preocupação que é muito importante e destaco a importância dessa preocupação no que diz respeito à estrutura do Hospital Presidente Vargas. Vossa Excelência disse assim: a estrutura do hospital está prestes a desabar. A caixa d'água, senhor deputado Neto Evangelista, líder do governo, a caixa d'água do hospital está prestes a cair. Está com algumas estacas para que ela não caia no chão. Pergunta que eu faço a esta casa, pergunta que eu faço ao meu nobre amigo, deputado Otelino, que cumpre muito bem o seu papel aqui nesta casa, é que isto não está acontecendo dessa semana para cá. De fato, existe um problema estrutural no Hospital Presidente Vargas, que é um hospital muito antigo, desde governos anteriores. E o diretor, que estava até a última semana, duas semanas atrás, indicado por Vossa Excelência, o Tiago, que inclusive foi um bom diretor daquela casa, eu sou testemunha disso, saiu agora e, de repente, o hospital passa a ter problemas estruturais justamente coincidindo com a saída do diretor indicado por Vossa Excelência. É justa a preocupação, inclusive já tratei inclusive com o secretário Tiago Fernandes, falando da urgência, da necessidade da reforma no Hospital Presidente Vargas. Mas a pergunta que eu faço é se antes da saída do diretor Tiago não houve toda essa preocupação com a estrutura do Hospital Presidente Vargas que houve ontem. E digo, a preocupação é importante. Deputado Neto, quando possível, gostaria de conceder uma parte. Deputado Neto, deputado Júlio, quando o senhor puder também conceder uma parte. Eu vou concluir meu pronunciamento e deputado Neto, também gostaria também de uma parte, por gentileza. Também concedo a Vossa Excelência. Assim que eu concluir aqui o pronunciamento. É óbvio que não dá para fazer tudo de uma vez. Eu, nas minhas eleições, principalmente a que disputei ao cargo majoritário como candidato a prefeito em 2020, eu sempre dizia nas minhas reuniões para a população: cuidado com o candidato que chega prometendo transformar tudo como se tivesse uma varinha de condão, porque é mentira. Não dá, obviamente, para o governador Brandão chegar de uma só vez em dois anos de governo e resolver todos os problemas estruturais que existem há anos e anos numa rede de saúde, obviamente, numa rede de segurança pública que o governador Brandão lançou esse ano um grande projeto de reforma e estruturação das delegacias que há anos e anos estavam sucateadas. Inclusive, é importante ressaltar para que os senhores deputados e a população toda saiba que agora
próxima semana serão entregues 10 novos leitos de enfermaria naquela unidade hospitalar do Hospital Presidente Vargas. Eu passo agora para o Hospital de Pinheiro, hospital importante da Baixada Maranhense. Vossa Excelência, em seu pronunciamento, disse o seguinte: Hospital de Pinheiro, deputado segundo, Vossa Excelência, que é pré-candidato a prefeito da cidade, a urologia e a ortopedia estão sem poder fazer as intervenções porque não tem material básico. Eu, de fato, e aí a importância do debate na Assembleia Legislativa para que a gente possa buscar as soluções dos problemas que acontecem. Porque ninguém vai tapar o sol com a peneira e dizer que não tem problema, porque tem, obviamente. Sempre teve e não vai deixar de ter. Eu me preocupei, entrei em contato imediato com a Secretaria de Estado da Saúde, questionando essa falta dos procedimentos de urologia e ortopedia, e a Secretaria, de imediato, oficiou o hospital. E a diretora administrativa, Andréa Renata Pinheiro Melo, salvo engano, indicada, inclusive, por Vossa Excelência, não sei. É de Pinheiro, porque Vossa Excelência é de Pinheiro. Mas ela diz o seguinte, ela diz, aqui neste documento assinado por ela, que os serviços de urologia e de ortopedia estão em pleno funcionamento, que inclusive em dezembro e em janeiro tiveram mutirões de cirurgia, de ortopedia e de urologia. Ela diz aqui no documento assinado por ela. Secretaria de Saúde me encaminhou e eu me achei na obrigação... Depois uma parte aí, deputado Neto. E eu achei, me achei na obrigação de mostrar a Vossas Excelências. Sobre o tomógrafo, Vossa Excelência diz o seguinte: em Pinheiro também, o tomógrafo está há 6 meses desativado por falta de pagamento. Então, a empresa que alugou, a proprietária do equipamento, resolveu desconfigurá-lo como um mecanismo para forçar o Estado a pagar suas obrigações financeiras. Não. O tomógrafo que está lá é de propriedade do Estado. Não é de uma empresa que colocou o tomógrafo no Hospital de Pinheiro. Este tomógrafo foi adquirido em 2021 pelo Estado. Acontece que agora, no final do mês de março, o tomógrafo paralisou para a manutenção que inicia semana que vem, de abril, novamente. Então, a informação que foi trazida ontem aqui nesta tribuna não procede. Vejam só, que foi dito que a empresa que aluga a máquina paralisou o serviço. Não, a máquina não é alugada, a máquina é do Estado. Eu passo para o Hospital de Caxias. Vossa Excelência disse no pronunciamento: o Hospital de Caxias, por exemplo, o atendimento, já faz tempo que não se consegue transferir um paciente de lá. Lá é um paciente que só recebe via regulação, chamado hospital de porta fechada. Então, por que ele não recebe? Porque não tem os insumos básicos. Então, lá na regulação, nunca transfere para Caxias. Assim, eu não vejo como isso prosperar, porque a deputada Cláudia de Caxias está aqui, inclusive, porque se um hospital que é de porta fechada, ou seja, que não recebe paciente ali na porta de urgência e emergência, ele não recebe pacientes advindos da regulação há muito tempo, o hospital só pode estar fechado. Tem paciente dentro do hospital, deputada Cláudia? Tem paciente internado no hospital ou está fechado? Então, não dá para entender como é que não se recebe pacientes oriundo da regulação.
O Hospital de Balsas. Vossa Excelência diz que o Hospital de Balsas teve recentemente uma parte dele fechada. Sabe por quê? Porque a obra de reforma não começou e a que começou não acabou. Então teve que desativar uma parte do hospital. O Hospital de Balsas, de fato, e Vossa Excelência tem razão, e sublinho a razão de Vossa Excelência, o Hospital de Balsas teve um problema de projeto na sua implantação. No projeto da implantação. Inclusive, a Secretaria de Saúde, à época, eu não sei se o deputado Lula que era o secretário, foi diligente em notificar a empresa para que ela corrigisse o erro no projeto do qual foi executado. A gente sabe que nem sempre as empresas resolvem os problemas que o Estado notifica. E aquilo vira uma briga judicial. E, de fato, agora teve que parar. Porque iria haver um problema grave no sistema de gases do hospital. Por conta desse problema no projeto desde o início da sua implantação. Como eu disse, não se resolve todos os problemas do dia para a noite. Os exames cardiológicos. Vossa Excelência também trouxe essa pauta, meu amigo deputado Otelino. Vossa Excelência diz assim, hoje, por exemplo, se um paciente infartar, se um cidadão de São Luís ou uma cidadã de São Luís infartar, não tem onde fazer um exame na rede pública, porque foi desfeito o contrato. O contrato não foi desfeito. O contrato do Estado com a Procárdio está ativo. O contrato que foi desfeito foi o da Prefeitura de São Luís com a Procárdio. E a Prefeitura de São Luís concentrou tudo no Hospital Dutra. Então vamos lá, qual é o caminho que percorre um paciente? Se ele entra na UPA e precisa fazer um exame cardiológico, ele é puxado ali pelo Macieira para que ele possa ir para a Procard e fazer os exames. Se ele entra no socorrão, se ele entra numa unidade mista, já é a Prefeitura de São Luís. Essa é a rede. Então não prospera essa fala de que não está tendo os exames cardiológicos por quebra de contrato. Porque não houve quebra de contrato do Estado, houve do Socorrão 1 com a Procárdio. Do Socorrão 1 com a Procárdio. Não houve. Houve do Socorrão 1 com a Procárdio. Inclusive hoje, o diretor do hospital, Carlos Macieira, me disse que ontem tinha paciente indo do Estado para a Procárdio fazer os exames. Portanto, eu queria pontuar essas situações que foram trazidas aqui à tribuna da casa, porque julgo importante nós trazermos, deputada Daniela, a verdade dos fatos. Mas, antes de concluir meu pronunciamento, eu vou conceder os apartes que foram pedidos. Foi deputado Otelino, deputado Rafael. Deputado Rafael, deputado Neto, inicialmente. Vendo o seu pronunciamento, vendo também o pronunciamento do deputado Otelino de ontem, o senhor tocou no ponto-chave, a questão do subfinanciamento do Estado com relação aos serviços de saúde. A ampliação dos serviços de saúde, iniciada pelo governador Flávio Dino, continuada pelo governador Carlos Brandão, de fato, atende todo o Estado com várias especialidades que nós nunca tínhamos ouvido falar. Em Timon, na gestão do governador Flávio Dino, foi instalado leito de UTI, em seguida, leite de UTI neonatal. O governador Carlos Brandão esteve lá há 15 dias, inaugurando mais serviços. Nós também fazendo a nossa parte na parte da gestão, com parcerias com as universidades, mas, inclusive, dando a nossa contribuição como deputado na legislatura passada, deputado Antônio Pereira, nós, inclusive, criamos uma comissão especial para debatermos esse subfinanciamento da saúde, porque o Maranhão ainda, mesmo com esse aporte, nós temos a pior per capita do Brasil. E a nossa rede, eu tenho certeza absoluta, que é uma das maiores do país.
Nós temos, talvez, leitos de UTI em 10 municípios do estado. 10. Leitos de UTI neonatal. Nós temos ressonância magnética. Nós temos hemodinâmica aqui na capital, que precisamos, inclusive, já fiz uma indicação ao governador do estado para que colocássemos uma máquina de hemodinâmica para os pacientes cardiológicos na região leste do estado. Mas nada disso vai se sustentar se nós não debatermos a fundo a questão do subfinanciamento. Essa questão dos médicos, 2 meses, 3 meses, isso é algo corriqueiro, porque é o trâmite que Vossa Excelência falou, até da própria burocracia, emissão de nota, emissão de ateste, enfim, isso é algo que é corriqueiro nos últimos anos, e os médicos compreendem também isso, além de outros serviços especializados. Mas o grande debate que essa casa precisa fazer, deputado Neto, deputado Altelino, é o subfinanciamento e o aporte do governo federal com a nossa rede hospitalar. Teresina, que atendia muitos pacientes do estado do Maranhão e também do Pará, hoje levanta a mão para o céu, que hoje a maior demanda de Teresina não é mais do Maranhão, são os pacientes do interior do estado, que não tiveram a mesma competência que o governador Flávio Dino e o nosso governo Carlos Brandão, da descentralização dos serviços de saúde. Agora, como sustenta tudo isso? Neto falou muito bem, 300 milhões hoje é o nosso custeio da saúde. Quanto é o nosso repasse? 45 milhões. Não chega a ser nem um terço. Não tem como sustentar em pé. E vai ter dificuldade em todo canto. Mas também nós temos solução. Os mutirões de cirurgias estão acontecendo, as altas de UTI estão acontecendo. Não para a saúde do Maranhão. E o detalhe também, deputado Antônio Pereira, não quero citar nominalmente exemplos, mas tem muitos municípios, muitos, que depois que o estado colocou suas unidades para ajudar, jogam tudo nas costas do estado. O hospital que fazia cirurgia deixou de fazer, o hospital que fazia atendimento especializado deixou de fazer, botando toda a carga de saúde nas costas do governo do estado, com a alegação de que o estado tem mais recursos. A União também tem. E nem por isso a gente deixa de atender os nossos pacientes. Então, é esse grande debate, que inclusive essa comissão especial pode ser reativada, para a gente voltar a essa discussão e buscar mais recursos para que a gente possa ter o equilíbrio das contas com o serviço prestado à população. Mas parabenizo o deputado Neto pela discussão e pelo debate. Deputado Júlio. Deputado Neto. Primeiro, primeiro quero parabenizar tanto Vossa Excelência quanto o deputado Altelino por trazer esse tema para cá, que é um tema muito caro para o Maranhão. E entendo que ele tem que ser tratado com a maior seriedade possível. Primeiro, com algumas coisas. De fato, não é uma coisa recente. Atraso nos serviços médicos. Né? Agora, não pode também ser desculpa para se normalizar esse processo. No entanto, eu queria chamar a atenção para um ponto que eu quero considerar. Primeiro, eu gostaria de acrescentar também, diante de tanta dificuldade, o Hospital Regional de Viana. E olhando para o Hospital Regional de Viana, que tem uma missão importantíssima naquela região dos Campos e Lagos, porque Pinheiro não dá conta, e nós lutamos muito pelo hospital para instalar o Hospital de Viana, e eu quero chamar a atenção, deputado Neto, né, para que, claro, além do debate sobre o subfinanciamento, a gente coloque também o dedo sobre o sistema de gestão. Porque, às vezes, até nós, eu digo nós, me incluindo, nós, deputados, políticos, né, no afã de querer colocar as pessoas ligadas a gente, não nos preocupamos com a qualidade das pessoas que estão fazendo gestão nos hospitais regionais. Hoje, o Hospital Regional de Viana, o maior problema é gestão. O maior problema é, de fato, colocar pessoas que não têm nenhum compromisso só porque são aliado político. Eu quero aqui fazer esse registro e quero, assim, dizer da função, qual a função desta casa? Eu penso que a comissão de saúde desta casa precisa levar para dentro da comissão, deputado Rafael, não sei se foi isso que você falou ainda agora, mas a comissão de saúde precisa coordenar junto com o governo do estado esse debate sobre o subfinanciamento, sobre o processo de gestão, para que a gente possa fazer, de fato, um debate que não só em cima das demandas pontuais que estão sendo, que são muito válidas, que são muito válidas, porque, de fato, todos os dias, eu tenho certeza que não tem um deputado desse aqui que não é abordado sobre essa questão de saúde. Mas que a gente aproveite a situação para fazer um grande debate para além das questões pontuais. Obrigado, deputado. Deputado Altelino. Deputado Neto, eu vou
eu vou declinado à parte, porque eu me inscrevi no tempo dos blocos, mas eu já de antemão agradeço a gentileza de Vossa Excelência, concedeu a parte, mais ainda, a gentileza adicional de me avisar que ia fazer o pronunciamento para que eu pudesse estar aqui presente. Eu falo em seguida. Muito obrigado. Obrigado, deputado Telly. Deputado J. Pinto. Obrigado pela parte, deputado Neto. Deputado Neto, ontem ouvi atentamente a fala do deputado Otelino, que engrandece muito essa casa, mas pelo fato de ser um deputado, ter uma atuação mais na região metropolitana, eu tive o cuidado de hoje, pela manhã, no Hospital Presidente Vargas. Acho que é importante a gente ir em loco para saber conversar com os diretores e saber de fato o que está acontecendo. Estive hoje lá presente e conversei com a diretora administrativa, a senhora Lucimari. E eu fazia questionamento. A questão se realmente havia atraso e o porquê desse atraso. E ela me garantiu que não tem um atraso. O que houve foi duas questões. Uma, no início do ano houve uma mudança do sistema, o sistema SEI, que houve praticamente todas as secretarias. E isto que antigamente era entregado, deputado Leandro, geralmente os processos iam para a MC levado em mãos, hoje vai via e-mail. Só que houve algumas questões, alguns problemas de transmissão de e-mails. Houve essa questão. E a segunda foi a questão da certidão da empresa, que estava com a certidão negativa atrasada e não podia. E toda vez que foi secretário aqui sabe que quando dá uma certidão negativa, você não pode fazer o pagamento à empresa. Houve essas duas questões. Agora, e eu fazia uma questão sobre a questão da caixa d'água. Já tem lá uma equipe de engenharia verificando as situações para que possa resolver essas questões. Então, é importante a gente, e eu tenho muito esse cuidado, e toda vez que eu subo a tribuna, geralmente, ir checar em loco, que é importante para a gente não falar aquilo que realmente, de repente, a gente trazer uma fala distorcida ou não é aquilo que está acontecendo de fato. Ou, tem vez, alguém passa alguma informação que não é aquela... é a informação verdadeira. Segundo, ontem, em relação a Pinheiro, também me passaram também, isso aqui é interessante, me passaram um documento da diretora Andréa Renata Pinheiro Melo. E ela dizia o seguinte: prezados senhores, comunicamos que a farmácia do Hospital Estadual, Dr. Jackson Lago, está plenamente abastecida com todos os insumos necessários para a realização de cirurgias programadas no nosso calendário. E, no fim, ela disse, mais para o momento tal. Então, ela confirma que não há nenhum problema também dessa questão de insumo na farmácia. Queria fazer esses dois registros, que é importante esta casa ficar muito bem clara daquilo que está acontecendo. E dizer o seguinte, todos sabem aqui, sem uma dúvida, do investimento que o governador Brandão vem fazendo na área da saúde e demais áreas, mas principalmente na área da saúde. E quem foi secretário, principalmente secretário de saúde, aqui tem um que foi o deputado Lula, ele sabe que é uma pasta muito sensível, é uma pasta que toda hora tem problemas de norte a sul, de leste a oeste. Então, é importante trazer esse debate, mas que a gente possa também ter a sensibilidade de trazer aquilo que seja verdade. Obrigado, deputado Jota. Deputado Segundo. Deputado Segundo, mas deputado Lula, em seguida deputado Lula. Deputado Neto, tentar ser breve aqui, mas poder contribuir com o debate. Eu tenho evitado, nos últimos meses, falar sobre saúde, até ter sido secretário de saúde do Estado, e deixar à vontade, porque uma outra gestão, e outra gestão faz com suas prioridades e com o seu modo de fazer, o seu modo de administrar. Mas é sempre arriscado a fazer um discurso, ao tratar de saúde pública, que ou está tudo ruim ou está tudo bom. Bem, não é nenhuma coisa nem outra, nem tanto ao mar, nem tanto à terra. A gente tem problema, sim. E a gente fez a expansão da rede de saúde, sim, sabendo que a gente ia enfrentar no futuro um problema de custeio das unidades. Em 2015, a gente tinha unidade de terapia intensiva em São Luís e Imperatriz. E só. Hoje, saber que a gente pode ir para Chapadinha, para Timon, para Balsas, para Pinheiro, para Santa Luzia do Paruá, para Colinas, para Presidente Dutra, para Coroatá,
saber que a gente vai ter unidade. Conclua, deputado. Presidente, eu gostaria de pedir que o tempo do meu bloco já fosse incorporado, já ficasse pelo tempo do meu bloco. Tempo da liderança? Não, o tempo do meu bloco. O bloco dele é o último. Tem? Ok. Tá. 16 minutos. Obrigado. Só para dizer, deputado Neto, e para ser breve, é óbvio que em uma década se fazer essa mudança, óbvio que isso tem consequência, inclusive para a administração, sobretudo para o cuidado. Não é simples administrar uma rede desse tamanho. Não é simples administrar uma rede própria desse tamanho. A gente é uma das maiores redes próprias. Se a gente for para os Estados do Sul e do Sudeste, eles possuem redes muito maiores, mas, em geral, é uma rede de terceirizada. São prestadores privados que prestam serviço para as secretarias de saúde. É só ver Paraná, o Rio Grande do Sul, o Rio Grande do Sul, salvo engano, tem um ou dois hospitais próprios apenas. Todos os demais são gestões terceirizadas, de terceirização de hospital. A nossa rede própria, em razão da dimensão do Estado, da economia do Estado, gera uma dificuldade maior. Me parece, deputado Neto, até para não me alongar mais, é que se chega o momento de a gente poder debater temas de saúde, é a gente poder avançar tecnicamente, essa casa contribuir com problemas que a saúde enfrenta. A gente enfrenta, sim, problemas na regulação do Estado, problemas sérios. Não é um, não são dois deputados, que às vezes só ocorrem a mim. Você pode ajudar nessa regulação aqui, tu pode falar com alguém, tu pode... E isso, quando acontece, é sinal de que a gente tem problema. Então, talvez a gente possa avançar, sim, até normatizando a regulação do Estado, estabelecendo diretrizes, princípios a serem seguidos, porque não dá para simplesmente dizer que está tudo bem, não está. Né? Eu acho que não está, não é o fim do mundo. Mas a gente pode avançar e avançar bem, e eu acho que essa casa pode contribuir com esse debate. Obrigado, deputado Lula. Que, inclusive, lembro, deputado Lula, quando eu, então, candidato a prefeito de São Luís, eu ligava insistentemente para Vossa Excelência pedindo orientações na área de saúde para que eu pudesse debater a cidade. Deputado Rildo. Bom dia a todos. Agradeço, deputado Neto, pela parte. Senhora presidente, eu queria, na verdade, destacar o papel que o governo do Estado tem tido na saúde do Estado. No último dia 2 de abril, deputado Neto, a UPA de Imperatriz tinha 101 pacientes para mandar para o macro regional de Imperatriz. 101 pacientes. Demanda essa reprimida que poderia ir para o Socorrão de Imperatriz, poderia ir para qualquer outro local. Era o macro de Imperatriz aguardando, tendo que se armar para receber 101 pacientes. Mas, além disso, senhora presidente, eu queria que a senhora colocasse em votação, nesse momento, um requerimento para o governo do Estado para que apresente o que a Secretaria de Estado, que tem uma representatividade em Brasília, conseguiu no último ano de fevereiro, de 2023 para cá. É uma importante secretaria que poderia ter conseguido recurso para todo o Estado, em todas as áreas, botar todas as ações, um requerimento votado por todos os deputados, para mostrar o quanto que essa secretaria produziu para o Estado ao longo desses últimos 24 meses, dos últimos 14 meses, para a gente saber toda a contribuição que essa secretaria trouxe. Eu queria que a senhora colocasse em votação nesse momento, para que a gente pudesse saber a contribuição de todas as pessoas que somam para o nosso Estado, que lutam pelo nosso Estado e querem o bem do nosso Estado nesse momento. Eu solicito que o deputado faça por escrito, para a gente seguir a forma regimental da casa, tá? Tranquilo, nossa presidente. Muito obrigado. Obrigado, deputado Rildo. Deputada Solange, o deputado segundo não se encontra mais no plenário, né? Que ele deputado havia Florencio também, se Vossa Excelência puder. Deputado Florencio, por gentileza. Solange está na frente? Não, Vossa Excelência. Deputado Neto, acompanhando o discurso de ontem do deputado Otelino, o discurso de hoje de Vossa Excelência, de certa forma eu me tranquilizo, porque entendo que há uma premissa que une a todos nós aqui. Todos nós entendemos, reconhecemos e defendemos a importância da saúde, da defesa da saúde. E todos nós também temos uma certeza: a saúde, pela sua imensidão e a sua importância, deputado Neto, normalmente a gestão da saúde ela é feita com cobertor
que dificilmente a gente consegue, deputado Júlio, cobrir o pé e a cabeça. O deputado Carlos Lula foi secretário de saúde também e muitas vezes deve ter tido a necessidade de fazer esse exercício de entender se era hora de cobrir o pé ou de cobrir a cabeça. E isso vem sendo feito ao longo dos últimos anos. Nós tivemos, no governo Flávio Dino, uma importante expansão da nossa rede de saúde, deputado Júlio, que nos gera hoje essa dificuldade de um custeio dessa saúde. Nós somos hoje, como já foi debatido aqui pelo deputado Rafael, trazido também por Vossa Excelência, nós temos hoje esse problema absurdo de subfinanciamento do nosso SUS. E eu acho que a gente vive um momento político muito favorável para que a gente levante essa situação. Nós temos hoje o governo do presidente Lula, deputado Júlio. Nós temos uma bancada em sua quase totalidade governista, alinhada ao presidente Lula. Nós temos três senadores que têm grande penetração e influência junto ao governo do presidente Lula e que, junto com essa Assembleia, acredito que nós consigamos fazer um movimento para que a gente consiga diminuir esse subfinanciamento do SUS aqui para manutenção do custeio da nossa rede de saúde. Só para trazer um ponto dos que não foi ainda tratado aqui nesse debate de hoje, deputado Neto. O governador Carlos Brandão, ele acabou por herdar um período pós-pandêmico. E o período pós-pandêmico, deputado Neto, ele trouxe para a saúde do nosso estado um enorme problema. Nós tivemos ali uma condução correta naquele momento da pandemia, mas aquele momento por si só nos traz consequências até hoje, qual seja o acúmulo de diversos procedimentos que deveriam ser feitos à época em que a nossa preocupação maior era salvaguardar vidas e diminuir a mortalidade do Covid aqui no estado do Maranhão. Portanto, pacientes que precisavam de cirurgias eletivas, naquele momento, tinham que ser adiados seus procedimentos, porque o foco era o tratamento do Covid. Pacientes hipertensos, pacientes diabéticos, são doenças que, quando não tratadas no momento correto, ocasionam uma série de dificuldades e agravamentos que depois vão precisar ir de uma rede maior de complexidade para serem atendidos. Tudo isso fez com que houvesse, de certa forma, aí, essa asfixia, esse estrangulamento do nosso sistema, que tem sido, aos poucos, corrigido, tem sido aos poucos tratado com seriedade pelo governador Carlos Brandão, pelo secretário Thiago Fernandes. Aqui mesmo essa casa tem feito a sua parte com destino de emendas parlamentares para diminuir filas de cirurgias eletivas. Eu já vi diversos deputados fazendo isso, portanto, acredito que essa é uma problemática que pertine a todos nós, porque repercute sobre aquelas pessoas que mais precisam. A saúde, ela tem um agravante de não aguardar. Normalmente nós estamos tratando de emergência, um paciente que precisa de um cateterismo, a gente não pode esperar 6 meses ou 1 ano, obviamente aquela é uma necessidade iminente, isso faz com que a saúde sempre seja mais difícil de ser gerida. Mas como eu disse no início da minha fala, essa premissa que nos une, que é salvaguardar e defender a saúde do Maranhão, vai fazer com que todos nós dessa casa encontremos um caminho, né, correto e único em defesa e em salvaguardar esse bem que o Maranhão tem avançado tanto nos últimos anos a duras penas. Muito obrigado pela parte que Vossa Excelência me concede. Obrigado, deputado Florencio. Importante demais o seu destaque com relação à pandemia em 2020, com o aumento da rede do Sistema Único de Saúde, feito na gestão do... Eu lembro que isso foi muito bem planejado na gestão de Dr. Jackson. Dr. Jackson tinha esse projeto de regionalizar a saúde do Maranhão. Ele pôde iniciar, salvo engano, com o Hospital de Presidente Dutra, lá o Socorro de Presidente Dutra. Depois entrou o governo Rosiana, que também avançou na regionalização. Depois entrou o governo Flávio, que avançou bastante na regionalização. E hoje o governador Carlos Brandão, que ficou com toda essa criança enorme no seu colo para poder fazer essa gestão. E, como disse, faz malabarismo para poder manter o sistema funcionando. Deputado Segundo, com a palavra. Bom dia a todos, bom dia, presidenta. Falar sobre o macro regional de Pinheiro, onde hoje, Neto, estou há 2 meses no mandato, e um dos meus primeiros convites foi ao macro acompanhar em loco lá as demandas, onde o deputado Otelino citou, uma das demandas foi o tomógrafo do macro,
mas já estive com o secretário de Saúde, Thiago Fernandes, agradecer, onde ele me disse que disponibilizou um tomógrafo novo, estava dependendo da equipe, falei com ele essa semana, onde vai ser proporcionado para a cidade de Pinheiro. Também outras demandas, como de infraestrutura, que está sendo trocada uma parte do piso, pois a gente sabe do tempo do hospital, e dizer que eu acompanhei ali e vi que algumas coisas estão sendo feitas, como você mesmo falou, dos mutirões que aconteceram. Sobre a questão da ortopedia, foi uma das pautas que é muito questionada, a gente esteve lá acompanhando, juntamente com a Renata, se não me engano, e foi passado que muitas vezes a reclamação da ortopedia é por causa das próteses, que não são do mesmo tamanho, tem que ter aquela espera. E dizer que estou à frente, estou acompanhando, me boto à disposição. Como o Hospital Macro Regional, o Dr. Jackson Lago, tem um trabalho ali na Baixada, como muitos conhecem, deputado, e a sobrecarga até pelo próprio município não está fazendo sua saúde. E dizer que atende mais de 42 municípios, Jota, e a gente vê a demanda lá. O governo do estado tem se empenhado, como você disse, Neto, não vai se mudar da noite para o dia, mas a gente sabe que fazendo ali todo mundo somando, nossa saúde vai sim melhorar mais. Obrigado, deputado Segundo. Agradeço a todos os colegas que apartearam o nosso pronunciamento. Para concluir, eu retorno ao início da minha fala, deputado Arnaldo. Nós vamos tapar o sol com a peneira? Não. Existem problemas no sistema de saúde? Lógico que existem. Existiu nos governos anteriores? Lógico que existiam. Mas é muito claro, é muito evidente a preocupação do governo Brandão com o sistema de saúde do nosso estado, uma vez que tem esse, como dito por vários deputados, tem esse grande sistema na sua mão e que precisa manter com o subfinanciamento feito pelo governo federal para que as ações dos hospitais regionais, de toda a rede de saúde do estado do Maranhão, não parem. Inclusive, é importante ressaltar os avanços que têm acontecido aqui no estado do Maranhão, com investimentos em vários. Já houve investimento no Hospital de Açailândia, com acréscimo de serviços, na maternidade de São Mateus, no próprio HTO de Caxias, na Policlínica de Caxias, na Hemomar de Bacabal, novas alas no Hospital da Ilha, a Casa Terra 12 Mais, que o estado cumpre a sua obrigação sozinho. O município de São Luís, que é alta complexidade, deveria fazer o tratamento ABA com as nossas crianças autistas, não faz. Toda a demanda fica em cima do governo do estado. O governo do estado agora está reformando a outra casa-teia lá no Olho d'Água, também para acolher melhor as crianças com autismo, o Hospital de Presidente Médici, enfim, e já vai inaugurar nessa próxima semana uma nova policlínica em São José de Ribamar. Então o serviço vem crescendo, o atendimento vem melhorando, agora óbvio, vamos corrigindo os erros que já aconteceram, como o deputado Júlio disse, não vamos utilizar os erros do passado dizendo que pode ser errado agora. Não, não é isso. A gente tratou especificamente sobre a questão do atraso no pagamento dos profissionais das empresas médicas, que era algo que acontecia em todos os governos. Por conta do quê? Do subfinanciamento. Do subfinanciamento. Algum sistema parou por conta disso? Não, porque os médicos, inclusive, humanos, compreendem a necessidade há décadas e décadas que é feito assim. Portanto, senhores deputados, senhoras deputadas, queria deixar registrado essa fala a respeito do Sistema Único de Saúde do nosso estado, agradecendo a atenção de todos os senhores e senhoras. Obrigado, presidente. Escrito pelo Bloco Parlamentar União Democrática, o deputado Fernando... Não tem ninguém inscrito, presidente. Obrigado. Pelo Bloco Parlamentar Juntos pelo Maranhão, primeiro inscrito, deputado Otelino, por 15 minutos.
Bom dia a todos e a todas, senhores deputados, senhoras deputadas. Eu nem estava planejando vir à tribuna hoje, mas depois da desenvoltura do deputado Neto no grande expediente, eu me senti na obrigação de retornar para fazer alguns esclarecimentos. Deputado Neto, Vossa Excelência realmente teve uma desenvoltura invejável hoje. Está ficando repetido, mas eu vou dizer de novo. Vossa Excelência foi uma ótima escolha para o governo, mas talvez não seja tão bom para Vossa Excelência. Sabe por quê? Porque do jeito que Vossa Excelência falou, Vossa Excelência falava aqui com entusiasmo e com muita eloquência verbal, e aí eu me lembrei que eu estava segunda-feira à noite em casa assistindo televisão, e aí passou uma propaganda do governo do Estado. E eu, ao mesmo tempo que eu fiquei achando interessante a qualidade do material veiculado, muito bem feito, eu fiquei pensando, mas esse não é o estado do Maranhão real. Esse não é o Maranhão que a gente vê na rua. Então, talvez, o deputado Neto esteja vendo mais essas informações que são levadas ao Maranhão virtual, ao Maranhão da propaganda, do que propriamente o Maranhão que as pessoas vivem no dia a dia, da falta de atendimento, das pessoas que estão há 2 anos esperando por uma cirurgia. Será, e aí eu vou fazer aqui uma fala para o cidadão comum, o seu João, a dona Maria, o seu Francisco, o seu José, que estão internados em um dos hospitais do Maranhão, esperando por um atendimento, esperando por uma cirurgia, que tem que ficar mendigando, ligando para político, para pedir o favor, para acelerar a regulação, porque nunca tem a vaga. Para o familiar que está angustiado porque não consegue o atendimento. Esse é o Maranhão de verdade, senhores deputados e senhoras deputadas. Eu estou dizendo que esse problema não existia? Óbvio que não. Claro que não. Acontece que tem uma coisa estranha no atual governo, que toda vez que se fala de um problema, quer jogar a culpa para o governo anterior. Parece até que o governador não foi eleito dentro de um grupo liderado pelo então governador Flávio Dino. E mais, percebe-se agora até uma irritação nos eventos públicos, nas obras onde o governador Carlos Brandão está ou inaugurando alguma obra ou lançando um novo programa, que um deputado faz referência ao fato deste programa ter sido iniciado no governo Flávio Dino. O governador Brandão não tem conseguido esconder a expressão de insatisfação e de mau humor quando acontece isso. Senhoras e senhores, nós estamos falando do mundo real. As pessoas não estão encontrando vaga nos hospitais. As pessoas pedem, pelo amor de Deus, pelas redes sociais, ligando para o nosso WhatsApp, quem tem. É constrangedor. O meu querido amigo deputado Neto, com a sua eloquência de sempre, não fosse o fato do Maranhão real não ser assim, Vossa Excelência teria dado uma grande explicação. Eu nem vou entrar nos pormenores da questão do diretor do hospital, presidente Vargas, porque se fosse o problema só lá, aí lá neste hospital, aí talvez pudesse parecer uma questão meramente de uma zanga, porque saiu um, entrou outro. Não. Quem está em cargo de confiança entra e sai, isso é normal. Vossa Excelência, no governo Flávio Dino, teve uma diretora indicada lá, como eu também tive. Depois, a pessoa que Vossa Excelência indicou foi substituída, agora substituiu outro que estava lá indicado por mim. É natural, são posições de confiança, mas esse não é o problema. O que gerou a denúncia foi um documento da equipe médica dizendo que ia parar o serviço hoje. Eu inventei aquele documento, deputado Rodrigo Lago. Será possível que o cidadão lá de Balsas, onde o prefeito Eric faz um grande trabalho e está com a rede municipal superlotada, porque o hospital regional não está funcionando, será possível que o cidadão que vai lá e está esperando por uma cirurgia e não pode fazer lá no hospital do estado, ele vai ficar feliz com o que ele ouviu aqui e dizer que o problema não existe? A população de Pinheiro e da Baixada sabe, e o deputado Segundo sabe disso. Ele naturalmente teve os devidos cuidados em razão
da sensibilidade do momento político, mas ele sabe dos problemas que estão acontecendo lá. Ele sabe que o piso do hospital está se acabando e ninguém consegue fazer uma reforma lá. Ele sabe que o tomógrafo não está funcionando, e ele não está em manutenção, ele não está funcionando mesmo. Que o tomógrafo do Macieira também não está funcionando, está esperando manutenção. Depois eu vou mostrar aqui, no outro momento, fotos do Hospital Geral, Hospital do Câncer. Isso é uma outra conversa. Mas, deputado Neto, o debate é rico, ele é justo. Eu não tenho a pretensão de achar que sou o dono da verdade. Posso até, eventualmente, em alguma crítica, ser injusto, mas não foi o caso das críticas de ontem. O problema da saúde, do sistema de saúde público é real, se agravou, e a ponderação que eu fiz foi justamente para que não chegue ao caos. Eu não disse que nós chegamos ao caos. Eu disse que, se não houver uma mudança, vai chegar sim. E, inclusive, ainda tive o cuidado, apesar de não ter assim amizade pessoal, de nem culpar o secretário de saúde pelo caos. Até porque eu sei que ele não comanda a estrutura. E uma das coisas que poderia começar a acontecer, deputado J. Pinto, era o secretário ter a possibilidade de ser o gestor da pasta, que é o que consta terceirizado. Ao que parece, quem manda lá, nem servidor de lá é. Será que o cidadão lá de Caxias, onde o prefeito Fábio Gentil faz um trabalho dedicado para atender bem a sociedade, e por isso é bem avaliado, será que ele não está triste, não conseguiu acesso para fazer a cirurgia lá no Hospital do Estado, porque a regulação diz, deputada Daniela, que não tem vaga? Eu estou inventando, ou o mundo dos governistas é o mundo da ilusão, é o mundo da propaganda? Eu vou finalizar a minha fala. Aliás, antes de finalizar, o deputado Rildo, com quem sempre mantive uma ótima relação, falou de um requerimento para verificar o que foi que a Secretaria de Brasília conseguiu trazer para o Maranhão. Mas a Secretaria de Brasília, ela não tem esta atribuição. Ela é uma secretaria mais burocrática. As secretarias podem fazer as suas tratativas formais com os ministérios para que os recursos possam ser disponibilizados para o Maranhão, e a Secretaria de Brasília, ela faz um acompanhamento. Mas, deputado Roberto, vale uma informação interessante. Quando eu lá estive na secretaria, foram nomeados algumas pessoas para fazer este acompanhamento. Talvez para, não era na estrutura da secretaria, mas talvez para poder reforçar. O governador Brandão nomeou uma equipe lá na época para reforçar este acompanhamento, que seria função da Secretaria da Representação de Brasília. Mas agora, eu nem vou entrar no mérito desse assunto hoje, mas agora criou uma secretaria, deputado Neto, com as funções semelhantes com a da Rebras. Talvez, não sei se não confia no conselheiro Austin, mas impressionante como agora no Maranhão nós temos duas secretarias com a mesma finalidade. A de Brasília, que é a de representação, e uma outra que é para acompanhar os recursos federais, a execução, tal, tal e tal. Então, daqui a pouco, quando o deputado Hildo quiser fazer o requerimento desse, vai ter que primeiro ver para quem solicitar, se é para o secretário Austin ou se é para o secretário desta outra secretaria que foi criada recentemente. Eu já vou finalizar, mas antes eu vou conceder uma parte ao deputado Neto. Deputado Altelino, primeiro só para corrigir uma parte aí, que parece que ficou caracterizado, que Vossa Excelência disse que eu havia dito que não existe problemas, muito pelo contrário. Eu disse que há problemas, sempre tiveram, e a saúde não será uma pasta, nós não podemos iludir a população do Estado, a saúde não será uma pasta que deixará de existir problemas porque são contínuos. Concordo. Se algum governante chegar à população dizendo que vai resolver todos os problemas da saúde, está mentindo. Porque são problemas contínuos do dia a dia que vão acontecendo e os reparos precisam ser feitos. Com relação ao que Vossa Excelência falou sobre a irritação visível do governador Brandão nos eventos, quando algum deputado fala que foi um programa que se iniciou no governo Flávio Dino, permita-me me discordar de Vossa Excelência, até porque no último evento que eu estive do programa Mais Renda, que foi um programa que nasceu desta cachola aqui, quando fui secretário do governo Flávio,
O próprio governador Brandão, ao citar o início desse programa, me citou como o mentor, idealizador, criador deste programa no governo Flávio Dino. Então, assim, permita-me discordar de Vossa Excelência nesse sentido. E com relação ao Hospital de Caxias, eu entendi agora a correção que Vossa Excelência fez. É, porque no pronunciamento de ontem, Vossa Excelência disse o seguinte, que faz tempo que não consegue se transferir um paciente para o Hospital de Caxias. Eu disse na tribuna que se fazia tempo que se não se transfere lá um hospital de porta fechada, o hospital só podia estar fechado, porque não recebe nenhum paciente chegando lá andando. Apenas do Sistema Único de Saúde. O que Vossa Excelência diz agora, diferente do que disse ontem, é que às vezes tem a regulação para o Hospital de Caxias, o Hospital de Caxias responde dizendo que está sem leitos. Isso sempre aconteceu, isso ainda acontece, porque a rede de saúde, ela nunca vai ser do tamanho que se precisa. Dizer momentaneamente, você pode ir no Hospital Carlos Macieira agora, o deputado Antônio Pereira sabe do que eu estou falando. Se vai ter algum leito lá sobrando, é muito difícil. E num dia um paciente recebe alta e você puxa do sistema da regulação. Então, assim, todos os posicionamentos, as perguntas que eu fiz aqui não me foram respondidas, inclusive com relação, vou citar uma de inúmeras que eu fiz, com relação aos exames cardiológicos aqui em São Luís, que foi dito ontem que o Estado não estava fazendo, e eu, inclusive, disse na tribuna que não é o Estado. O Socorrão 1 rompeu o contrato com a Procardio e concentrou tudo no Dutra. O Estado fez foi renovar o convênio com a Procardio até 2025. Então, está funcionando. Então, queria apenas pontuar essas questões e, eventualmente, receber as respostas dos questionamentos que eu fiz. Mas, como Vossa Excelência disse, eu reitero, esse debate é importante nessa casa, é um debate sobre saúde pública, sobre segurança pública, sobre educação. Esta casa tem que sempre estar se posicionando para, obviamente, o interesse dos 42 deputados aqui é que os problemas do Estado sejam resolvidos o mais rápido possível. Obrigado. Deputado Neto, eu agradeço pela parte, peço, inclusive, que incorpore meu pronunciamento e já parto para finalizar, dizendo que, de fato, o debate ele é importante. Repito que ele não tem nenhuma intenção de desqualificar quem quer que seja, mas ele tem a intenção de chamar a atenção para um problema real. E finalizo dizendo o seguinte... Deputado Atalino, só... Deputado Jota Pinto. Eu queria só fazer duas observações interessantes que a Vossa Excelência colocou aí. Primeiro, dizer que a vossa fala, esse debate, enriquece o Parlamento. Mas dizer... Você falou duas questões, que um disse o seguinte, a questão da propaganda do governo é um governo de ilusão. É o primeiro que quer discordar e dizer, Vossa Excelência, se eu subir essa tribuna, eu passo o dia todo falando dos avanços das ações de governo, não só de agora, que é um governo de continuidade, governo Flavino, e o Brandão vem avançando nessas ações. Mas dizer o seguinte, a Vossa Excelência falou que de 2 anos para cá, a saúde vem em decadência. Mas 2 anos para cá, a Vossa Excelência estava com deputado. E a Vossa Excelência não chamou atenção naquela época, que era importante. Que só o Lula deve saber disso, que ele foi secretário. É uma pasta muito sensível, é uma pasta que tem problemas todos os setores. Então, um governo decadência na saúde... Eu não concordo com a Vossa Excelência. Só ver os avanços que está tendo na saúde todos os dias, inaugurando, dando condições aos profissionais. A saúde, alguns setores especializados, não é de agora. Então, assim, esse debate é importante trazer para cá, discutir, mas tem algumas questões que, digamos, a Vossa Excelência disse que o governo avançou. O governo avançou muito. E, assim, eu falo isso que eu estava como secretário de Articulação Política, estava próximo lá, acompanhando todas as ações do governo. E eu vou fazer esse levantamento das ações de governo para que a gente possa trazer para cá, até para lhe ajudar também. Porque a Vossa Excelência estava mais em Brasília, talvez não acompanhou tanto o governo Brandão nesse último ano. Eu queria só fazer essa ponderação e dizer que esse debate é importante, enriquece o Parlamento,
para que a gente possa exatamente levar à população, de fato, aquilo que está acontecendo no Estado do Maranhão. Deputado J.P., eu agradeço pela parte. O cidadão e a cidadã de Ribamar, quando ele não encontrar vaga no hospital, ele vai lembrar da sua fala hoje, quando Vossa Excelência disse que não tem problema na saúde pública do Maranhão. Deputado J.P., eu já concedeu a parte. Não, só 30 segundos. Não só para dizer, quem socorre o povo de Ribamar são os hospitais da ilha e as UPAs, porque lá em Ribamar não tem hospital. Quando eu não estou aqui entrando na política municipal. O que eu estou lhe dizendo é que o cidadão, ele vai ter mais razão agora para lhe procurar, para pedir assistência, porque Vossa Excelência disse que não existe o problema, então, já sabe, seu João, Dona Maria de São José de Ribamar, quando tiverem problema, procure o deputado J. Pinto, que ele tem a solução. Não, mais, o problema tem, só que são problemas pontuais, que existem, né, de agora. Todas as gestões existem esses problemas. O que eu estou lhe dizendo é que houve avanços na saúde. Isso é inegável, todos sabem. Aqui deputado, os deputados sabem desses avanços e estão acompanhando esses avanços. Deputado J. Pinto, tudo bem? Ano passado eu estava em Brasília, não podia fazer o debate aqui porque eu estava licenciado do mandato. O debate é legítimo, assim como é legítima, e eu entendo a motivação da sua dedicação em defender o governo, mas o fato é que os problemas são reais. E eu quero agora realmente finalizar, porque já estão aí nos últimos, faltando pouco mais de um minuto, para dizer o seguinte, todos aqui sabem o que eu estou dizendo, porque todos moram no Maranhão e não residem na propaganda do governo. Milhares de maranhenses estão sem ter atendimento na rede pública de saúde do Maranhão. Isso o cidadão sabe, e eu estou me comunicando com ele, e quem nega isso vai em algum momento prestar conta com a sociedade. Porque quando você cobra isto aqui, não é porque você está tendo um atrevimento de questionar o governo. Apesar 30 segundos, deputado. Muito obrigado pela gentileza. Mas para finalizar mesmo, é fato que o problema existe. E este governo não gosta da crítica. E quem não gosta da crítica não é democrata. Eu vou continuar criticando aqui porque o povo do Maranhão me deu esta prerrogativa de, como deputado estadual, de questionar. E eu questionarei tantas vezes quanto desejar, de forma respeitosa. Mas eu sei que estou falando por milhares de maranhenses que não são ouvidos, que não têm condições de chegar nessa tribuna, que não têm a quem reclamar e que estão vendo seus parentes, amigos morrerem por falta de atendimento. E eu tenho certeza que quem defende e diz que o Maranhão está melhorando o seu sistema de saúde pública, no seu íntimo, lá na sua consciência, sabe que não está falando a verdade. Muito obrigado. Com a palavra o deputado Júlio Mendonça, por 10 minutos. Senhora Presidente, talvez eu não utilize nem os 10 minutos. De fato, a Assembleia é muito rica, deputado Antônio Pereira. E a importância da Assembleia, desse debate, para a população do Maranhão, deputado Rodrigo, é muito grande. Mas eu fico até, deputado Arnaldo, preocupado em fugir do tema, mas eu quero falar de outro tema aqui tão importante quanto esse. Hoje, na nossa reunião da Comissão de Assuntos Econômicos, senhora Presidente, nós recebemos aqui a FIEMA, a CEINC e também o IMESC, para tratar da política de industrialização do nosso estado do Maranhão. Um setor de fundamental importância para o desenvolvimento do estado. Um setor que, sem ele, nós não conseguiremos dar os passos necessários para o desenvolvimento. Quero chamar aqui a atenção dos deputados, deputadas, porque, às vezes, a gente não dá a devida atenção, e na semana passada trouxemos aqui, ajudamos a provocar um debate intenso sobre a homenagem aos movimentos sociais. E agora, nós chamamos a atenção para o debate da indústria no Estado. Geração de emprego e renda.
E aqui nós recebemos esses atores que ajudam no processo de industrialização. E às vezes a gente fica nos perguntando, como será o futuro do Maranhão se nós não considerarmos a relevância do nosso parque industrial? E ontem, escutando o deputado Marreca, ele trouxe aqui a importância das instalações da Impasa, que é a indústria de processamento de grãos, que está sendo instalada agora em Balsas, inclusive com a presença do governador Brandão, deputado Iracema. E nós queremos fazer, inclusive, um requerimento, através da Comissão de Assuntos Econômicos, que a gente possa fazer, que esses deputados aqui possam fazer uma visita formal às instalações da Impasa, que pode ser até no período da agroindústria, da Agrobalsas, mas que possamos conhecer as instalações fomentadas pelo governo do Estado, fomentadas pelo governador Carlos Brandão, que esta casa possa fazer essa visita e que possamos, de fato, conhecer de perto aqui da deputada Viviane, que é lá de Balsas, que possa fazer essa visita lá em Balsas e a gente conhecer as instalações da Impasa. Será muito bom para que a gente possa... Quero uma parte. Uma parte depois. Pois não? Primeiro lugar, sim, eu queria falar que sempre foi um sonho da gente poder verticalizar a economia de Balsas. Essa agroindústria era muito pensada para a nossa cidade, né? Porque a gente sabe que a gente tem a matéria-prima, o agronegócio é muito forte, mas a gente tinha todo o potencial de transformar essa matéria-prima, deixando essa riqueza, deixando essa geração de emprego onde tem ela e verticalizando assim a nossa economia. Então, foi muito boa a visita ontem lá. A gente quer agradecer o governador Carlos Brandão por ter dado todos os incentivos para que a Impasa viesse para o Maranhão. Assim como o nosso prefeito, doutor Eric, também, dando também todos os incentivos para que viesse para a nossa cidade de Balsas. Mas nada, não teria, ainda assim, mesmo assim, Balsas já tinha sido escolhido, devido à matéria-prima estar lá, devido ao poder pujante do agronegócio e das condições, digamos assim, do meio estar propício para a instalação dessa agroindústria na nossa cidade. E também dizer que, assim como eu disse no discurso lá ontem no IEMA, lá em Balsas, amanhã eu ainda vou me pronunciar sobre essa visita, que eu cheguei hoje pela manhã, tenho que organizar minhas ideias, deputado Júlio, dizer que devido eu não estava presencialmente aqui na votação dos movimentos sociais, né? E dizer que, embora eu seja contra o MST, eu sou da área do negócio, eu respeito a sua posição de fazer uma sessão solene. E eu peço a casa aqui para que não fique deturpando as coisas, porque o que eu acho que estava naquela sessão não era a votação se o deputado era contra ou a favor do MST. E sim, só um minuto, e sim se você tinha direito a fazer uma sessão solene. Então, porque eu estava lá, eu entendi isso, eu estava remotamente lá e eu entendi que era isso. E os meus adversários ficam querendo colocar que eu fui a única deputada que ainda, em campanha, gravei vídeo falando sobre o agronegócio. Porque eu tenho posição e eu sei que o agronegócio, eu sou a favor dos grandes e pequenos produtores. Eu sonho que um dia o estado do Maranhão seja como o estado do Rio Grande do Sul, onde grandes e pequenos possam conviver e tenham o direito à sua propriedade, à sua renda, tanto grandes como pequenos. Então, eu queria falar isso e também falar, já que Balsas entrou na pauta da saúde, como presidente da Comissão de Saúde, eu vou aproveitar aqui. Não sei se dá para falar, senão eu deixo para falar amanhã sobre isso. Eu lhe agradeço muito, porque meu tempo está correndo aqui, e a senhora, com certeza, muito obrigado pela parte, eu lhe agradeço muito. Mas eu chamo, por que eu peguei, deputado Roberto? Falei dos movimentos sociais e falei, deputado Rodrigo, da Impasa. Porque eu quero falar também que eu protocolei o projeto de lei
sobre a política de valorização, deputada Viviane, dos frutos do Cerrado. E, deputado Rodrigo, você conhece muito bem, o senhor está na SAF, quando o senhor ajudou, inclusive, a agroindústria de Mangabeiras, que beneficia os frutos dos Cerrados. E nós precisamos entender, sem preconceitos, de que é possível o desenvolvimento do agronegócio, mas respeitando também as potencialidades das matas nativas, como os frutos do Cerrado. Deputado Arnaldo, o senhor que é do Sertão, deputado Ricardo Arruda, lá em Mangabeiras, a produção de cajazinho e de outras frutas, como acerola, Mangabeira, Loreto e outros municípios ali, é uma realidade. E já faz mais de 4 anos que isso acontece. Então, eu gostaria de protocolar essa casa, que nessa mesma visita que os deputados possam fazer para conhecer a IPASA, pudessem conhecer também a agroindústria de Mangabeira, que foi o Estado que financiou também. Para mostrar que é necessário a gente deixar de demonizar aqui os setores, porque acham que definitivamente só um setor tem que deter a excelência do desenvolvimento. Pelo contrário, o Maranhão é um estado plural, e que só nós vamos conseguir fazer esse desenvolvimento se nós valorizarmos as vocações do açaí lá do Alto Turi, do turismo da Baixada, da castanha do caju de Barreirinha, do turismo de Barreirinha, da mandioca de Barreirinha, e assim a pluralidade e a beleza que tem esse estado. Então, fica aqui a agradecer aos deputados da Comissão do Desenvolvimento Econômico que estiveram hoje conosco, fazendo esse grande debate sobre o processo de agroindustrialização do Estado. Muito obrigado, presidente. É só dizendo ao nosso deputado que fez o requerimento que até hoje a presidência da Casa nunca negou um requerimento de nenhum deputado sobre visita a qualquer instituição, a qualquer lugar, em qualquer momento. Inclusive, nós apoiamos os nossos deputados quando forem interferir em problemas de crises fundiárias. Aqui os deputados têm tido apoio total da estrutura da casa para acompanhar e visitar órgãos, instituições, segmentos sociais, todos de interesse dos deputados. Deputada, a reclamação está sendo feita agora, eu vou fazer agora, não estou dizendo que já fiz. Sim, antecipadamente, a Vossa Excelência, que a casa se manifestou por maioria absoluta a favor da homenagem, inclusive, com relação aos movimentos sociais, e que a casa não nega esse tipo de requerimento. Pode fazer com tranquilidade, que a gente, na nossa tranquilidade aqui, vai aprovar, vai apoiar, vai ajudar os deputados nas suas ações parlamentares em qualquer setor. Eu vou aguardar o requerimento de Vossa Excelência. Presidente, questão de ordem, deputado Hélio do Cruz. Vamos ler aqui. É só para testemunhar, dar uma palavra nesse momento, deputado Júlio. Eu que sou oposição ao governo do Estado do Maranhão, governador Carlos Brandão, para a Assembleia Legislativa tem todo apoio nas audiências públicas e nas visitas que a gente fez até hoje. Todas as vezes foi autorizado pela Assembleia, todas as vezes autorizado pela mesa, e realmente é um testemunho que eu dou nesse momento. Nos termos do regimento. Obrigado, deputado. Nos termos do regimento interno, determino a inclusão na ordem do dia da sessão ordinária de quinta-feira, 11 de abril de 2024, das seguintes proposições. Projeto de lei número 716 de 2023, de autoria da deputada Solange Almeida. Projeto de lei número 753 de 2023, de autoria da deputada Solange Almeida. Projeto de lei número 844 de 2023, de autoria do deputado Osmar Filho. Projeto de lei número 045 de 2024, de autoria da deputada Iracema. Projeto de resolução legislativa número 05 de 2024, de autoria do deputado Leandro Belo. Projeto de decreto legislativo número 002 de 2024, de autoria da Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania. Projeto de lei número 551 de 2023, de autoria do deputado Ricardo Arruda. Projeto de lei número...
841 de 2023, de autoria da deputada Fabiana Vilar. Projeto de lei número 063 de 2024, de autoria do deputado Ricardo Arruda. Requerimento número 141 de 2024, de autoria do deputado Davi Brandão. Requerimento número 142 de 2024, de autoria do deputado Zé Inácio. Sem mais inscritos, nada mais havendo a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Aí, sessão plenária encerrada, amanhã novamente às 9:30 da manhã, em horário regimental. Os trabalhos acontecem aqui no plenário na GBIC. Muito obrigada pela sua atenção. Até amanhã.